Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Lia e estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E hoje, pessoal, estou aqui com Letícia. Que vocês estão fazendo? Posso saber? A gente está fazendo um vídeo super legal. Quer participar? Sim. Ainda bem que você veio com venda, né? 1, 2, 3 e... Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Camila e estou aqui para gravar mais vídeo para vocês. E aí, pessoal, eu estou aqui com a Lia. Oi, gente. Com a Letícia. Oi, gente. Pra gente gravar fazendo slime de olhos vendados. Então já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal e vamos lá. Então, gente, vamos começar. Nervosa. Ai, eu estou muito nervosa. Tá, vai. Gente, a gente tem que deixar mais perto, né? Porque, ó... Vamos ficar aqui, né? 3, 2, 1, valendo! Ai, meu Deus. Já pode pegar as coisas? Pode. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, tem muito de mão. Ai. Que cola é essa? Eu quero essa, eu Eu acho. não tô achando cola. Não sei, eu quero essa. Ai, cadê as colas? Ai, eu não sei, Camila. Cadê você? Cadê cola? Eu? Eu queria esse. Ai, queria tanto uma cola branca. Abri. Ai. Gente, eu quero cola branca, sério. Calma. Eu tô com medo de não estar colocando no pote. Calma. O negócio tá aqui, tá? Tá caindo? Gente, eu tô com medo. Tá caindo ou não tá? Ai, eu coloquei a mão na cola e eu amassei o meu potinho. Pera, calma. Tá, foi. Eu já foi, pus foi. cola? Não, Cadê a tampa? Cadê? Eu não pus Ai, cola. vazou fora. É sério? Ih, que nojo. Tá, deixa aqui. Próximo. Ai, Cadê? gente. Eu preciso disso. Eu preciso de Eu preciso de tampa. espuma. Cadê a minha tampa? Eu não sei. Gente, cadê minha tampa? Cadê as espumas? Eu preciso de tampa. Que você quer que eu faça? Deus. Cadê a Nossa, quase vi sem tampa? querer. Tá, eu vou deixar sem tampa. Cadê a espuma? Não, achei a Eu tampa. peguei uma espuma. Eu não peguei nenhuma. Nem eu. Ai, tá aqui, eu acho que é essa. Eu quero uma espuma. Achei. Gente, alguém me dá uma espuma. Calma. Ai, eu não consigo fechar, gente. Bota Deixa. pra fora. Me dá. Ai. Quem me tocou? Eu acho. Gente, sério. Que Foi? Acho que. Cadê o negócio? Calma, eu quero colocar pra cola. Eu preciso de espuma. Cadê as colas? Eu quero espuma, Não Camila. tá comigo, eu deixei já. Eu também. Mas alguém me dá espuma, por favor. Aqui. Eu quero mais Ai, cola. meu nariz. Isso. Eu vou pegar essa. Gente, eu quero espuma. Ai, meu Deus, ela não tá comigo. Eu acho que é essa cola que eu peguei. Acho que foi essa cola que eu peguei. Você viu o cheiro? Ai, eu acho que eu sei Aí é. do que é. Gente, eu acho que eu coloquei muita espuma. Tá, agora é só me mexer. Nossa, eu só tô com espuma na mão. Pensei que eu tava com slime. Eu acho que eu coloquei muita espuma. Pronto, Eu também quero espuma. Vou pegar um pouco da slime aqui na minha mão. Ai, eu acho que eu mexi nisso. Nossa, eu Pode coloquei colocar no muita chão? espuma. A slime? É. E agora, depois que a gente coloca a espuma, o que a gente faz? Mexe. Gente, posso colocar no chão? Não consigo, pera. Posso. Posso colocar no chão? Pode. Ai, calma. Ai, eu tô... Pus muito espuma. ai, socorro. Eu acho que eu pus muita espuma. Peraí, deixa eu também. tirar o palito. Eu vou pôr mais cola. Só um pouquinho. Acho que foi isso. Ai, tá caindo muita espuma pra fora, eu acho. Não, é que assim, toda vez que eu mexo, eu coloco a mão pra fora pra ver se tá caindo e coloco pra dentro. Ai, a minha Esse já é caiu meu tudo. truque. Esse é meu truque. Minha já caiu tudo. Acho que dá pra ver, né, gente? Não sei. Não, tô fazendo pro pessoal. Ai, é sério, eu manchei meu tênis. Que Eu droga. tenho? Eu acho. Ai, meu Deus, gente. Será que tá dando...
Eu acho que a minha slime vai ficar fluffy. Coloquei muita espuma. Eu acho que minha slime vai ficar dourada. Ai, eu senti... Eu quero branca, gente, mas eu quero branca. Acho que tá branca, vai, gente. Eu acho que eu tô sentindo branca. Tá, eu coloquei muito Eu acho que a minha está... Alguém coloca espuma pra mim? Acho que a minha está branca, porque eu lembro que o bote que eu peguei era branco. Não, nossa, deixa eu ver. Eu bati que aquela branca, né? Eu sei que ele é pequeno. Gente, alguém pega pra mim, por favor, que eu tô com Calma, tô é o vendo livro, cara. é esse aqui. Caio, coloca Cadê pra o mim. ativador? Eu não sei. Nossa, eu peguei uma espuma do chão. Camila, alguém pega pra mim, por favor, que a minha mão tá melecada, gente, dá pra ver. Calma, deixa eu ver o que eu tô fazendo. Onde tá o Ai, ativador? susto! Tá comigo? Coloca pra Me mim. dá depois. Ah, tô com uma Minha mão tá melada. toda melada de espuma. A minha também. Tá aqui. Eu deixei aqui. Ativador. Ai, eu vou mexer com a mão mesmo? Cadê o ativador? Não sei. Peraí, eu acho que caiu no barulho. Tá, caiu aqui, peguei. Letícia, depois me dá. Eu tô com a mão toda melequinha, gente. Deu pra perceber que a Camila bem trava. Camille, Camille, pega o ativador pra mim. Aqui. Dá. Não dá pra eu dar. Ai, desculpa. Daqui. Ai, que Gente, nojo. ai! Gente, que cor é essa daqui? Aqui. Caiu, acho que... Camille! Acho que caiu. Que mão melecada da minha, tá? Cadê o ativador? É da Camila. Gente, não tá caindo nada de ativador. Alguém aperta pra mim. Gente, não tá saindo. A minha mão tá toda melecada. Eu acho que eu manchei minha calça. E eu acho que você manchou minha perna. E eu acho que você puxou meu braço. E eu puxei seu braço. Calma, vou deixar aqui mexendo. Gente, não tá saindo nenhum ativador. Ai, acho que o meu vai dar errado. Eu acho no meu, gente. Sério, acho que não tá dando nada. Aqui, tá. Gente, alguém coloca ativador pra mim. Eu não consigo. Letícia, coloca ativador pra mim. Eu não sabia que era Calma tão aí. difícil. Tá. Tá, aqui tem um Daqui. pontinho. Letícia, aqui. Alguém colocou a mão no meu cabelo. Eu não. E eu. Sua mão tá melecada? Agora tá. Leon, onde tá seu pote? Tá do outro lado da Camille. Eu não tô com o pote, tô no chão. Gente, eu preciso do ativador. Tô sentindo que a minha slime está mole. Letícia, eu também preciso. Ai, aqui. Acho que eu tô com o ativador. Gente, vamos tirar a venda. Não, eu não quero. Nem eu. Calma. Ai, Ai, eu não tô... minha Aí, mão tá saiu, melecada, saiu. gente. Aí, deixa aqui. Quem pegar, pegou. Ai, não... Peguei. Minha slime tá, tipo, muito melequenta. Cadê a espuma? Tá por aí. Pronto, vou deixar aqui no meio. Gente, eu acho que o ativador não tá funcionando. Então, por que eu peguei e deu certo, eu acho? Deu? Eu pus a mão e senti, né, agora. Que tava super líquida, agora não tá tão mais. Gente, é melhor a gente tirar a venda, porque esse ativador não tá funcionando. Tá bom, vai. Calma aí. 3, 2, 1. Ai, meu Deus! Tira pra mim! A minha Meu Deus, olha slime. meu braço! Olha minha cara. Não. Olha isso! Tira! Tá de braço Alguém aqui, estica o braço. Meu Gente, braço. Camille, faz isso daqui. Gente. Olha isso! Minha calça! Gente, sério, eu vi a única que não coloquei no chão. Gente, parece que deu errado o nosso slime. do céu, olha a minha mão. Então, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Ai, meu Deus. Camille, posso pegar com essa mão?